com um caso absurdo. A gente fala agora de um caso muito forte que nós recebemos hoje à tarde pelo Pajuzap. Um vídeo que mostra um homem abusando de uma criança na cidade do Pilar. O detalhe é que ele não está sozinho com a criança, não. Tem mais pessoas no local. Ninguém protegeu a criança. A repórter Beatriz Lacerda está com a gente, tem mais detalhes desse caso ao vivo. E já adianto, né, que a gente decidiu não mostrar as imagens, mesmo borrando as imagens, porque são chocantes, são nojentas essas imagens. Bia, o que é que a gente tem desses detalhes desse caso aí? Da nossa profissão enquanto jornalistas, para a gente entender o que está acontecendo. A gente vai voltar já com a Bia. A gente está só com um problema no áudio da Bia. Daqui a pouco a gente vai voltar com a Bia com esse caso. Eu não cheguei nem a ver o vídeo, né? A minha produção que já me passou as informações, porque eu preferi não assistir de fato. Porque é tão chocante, é tão absurdo, é tão inacreditável que isso a gente possa perceber que isso ainda acontece nos tempos de hoje, que é, a gente inclusive decidiu não mostrar por conta disso, porque são cenas chocantes, chocantes mesmo. Não tem como ser exibido, mesmo borrando as imagens. A Bia está com a gente porque essas imagens estão circulando nas redes sociais e tem gente que ainda está compartilhando. E não é para compartilhar, né, Bia? Porque tem uma criança sendo exposta a uma situação absurda, a um crime, não é? Vi você falando aí que não teve coragem de ver, e eu vinha tentando explicar agora há pouco, que esse é o lado difícil da nossa profissão. Né? Para a gente entender o que está acontecendo, entender o contexto de uma história, muitas vezes teremos que assistir a vídeos terríveis e doentios como esse que foi gravado. Então, eu assisti as imagens, senti naturalmente muita raiva, desprezo, vontade de nem continuar assistindo, mas eu assisti até o final, para entender quantas pessoas apareciam ali naquela cena. Então, a gente tem a cena de uma criança, menino que aparenta ter 10 anos de idade, que está sendo ali incentivado a baixar o calção. Enquanto isso, um homem aparece praticando atos libidinosos com essa criança. E quando ele para, ele ri de toda a situação, tem uma ou mais pessoas, assim, aparentemente pelo menos duas ou três pessoas que ficam incentivando ele a continuar, porque aquele conteúdo estava sendo gravado. Todo mundo que está assistindo se diverte com aquilo, sorri e estimula várias vezes. É terrível, as cenas, né, os atos continuam e, olha, foi difícil terminar de assistir essas imagens. E como você trouxe agora há pouco, quem compartilha esse conteúdo, ou porque acha engraçado, divertido, ou até querendo ajudar a denunciar esse crime de pedofilia que está ali gravado, também está cometendo um crime, porque não é possível que a gente continue compartilhando esse tipo de conteúdo, expondo a criança. Então, esse assunto aqui desse ao vivo é para a gente chamar a polícia, né, para investigação, saber se esse caso está sendo investigado, porque, olha, a única pessoa, o único adulto que aparece, ele veste uma camisa de um bloco que aconteceu lá na cidade do Pilar. Então, nós entramos em contato com o Conselho Tutelar da cidade, que disse que tomou conhecimento há pouco também desse episódio e que está apurando se isso realmente teria acontecido lá na cidade. Hoje, a gente não vai ter o vídeo do Conselho Tutelar, mas amanhã já teremos novidades sobre esse assunto. Por hoje, nós convidamos aqui um advogado criminalista, Dr. Bruno Mena, que vai explicar primeiro o tipo do crime perverso que acontece ali. E esse foi gravado, sabemos que vários e vários não são gravados, cenas pavorosas como essa não são gravadas. Quem está assistindo está cometendo crime e quem compartilha também, né, doutor? Eu gostaria primeiro de desejar uma boa noite a todos, aos telespectadores, que tem todos que estão no estúdio. É verdade. Primeiro precisa se colocar que, segundo a nossa legislação, em especial 217-A, todo aquele que pratica um ato sexual, ato libidinoso, com menor de 14 anos, incorre no crime que nós chamamos de estupro de vulnerável. A pessoa que, em tese, teria participado do ato com essa criança, com esse adolescente, a qual ainda está sendo apurado, se apurará quem fez esse ato, provavelmente pode ser denunciado, não, deverá ser denunciado por o crime de estupro de vulnerável do 217-A do Código, porque não há exceção. Sendo menor de 14 anos, a prática de qualquer ato libidinoso,
configura o 217-A. Claro que deverá ter todo o direito à defesa, deverá ser comprovado, enfim, o que a nossa Constituição garante. Porém, é importante também deixar consignado que aquele que também instiga, promove, auxilia, embora não pratique o ato em si, também incorre no mesmo crime. Porque o artigo 29 do Código Penal, ele fala sobre o tipo penal da participação. Comete o crime não apenas aquele que pratica o fato, mas também aquele que participa do fato, seja auxiliando, seja instigando, seja induzindo. Claro, estamos aqui falando de um caso que ainda precisa de apuração, é necessário apurar todas as circunstâncias e todos os eventuais envolvidos, mas se tivermos uma situação em que aquele que participa da filmagem desses atos esteja induzindo, auxiliando ou, de alguma forma, promovendo, também incorre no mesmo tipo penal da pessoa que está fazendo. E a mesma coisa acontece, embora com tipos diferentes, com aqueles que armazenam ou compartilham esse material. Há dois crimes previstos no Código, no Estatuto da Criança e do Adolescente. Um diz respeito à promoção, à distribuição, ao compartilhamento de materiais que envolve atos sexuais com crianças ou adolescentes, qualquer pessoa menor de 18 anos, é um fato, e também aquele que armazena este fato. Então, que sabe e, ainda assim, permanece armazenando esse material. Então, mesmo aquelas pessoas que, por vezes, acreditam que estão querendo ajudar, ao promover o compartilhamento dele, não apenas aumenta a exposição, como podem elas mesmas estar cometendo o crime. Mas, nesse caso, existe, assim, vamos dizer, uma culpa menor, né, uma pena menor nessa avaliação de quem compartilhou? Se isso chega ao conhecimento da autoridade policial e a pessoa chega lá e justifica, não, mas eu fiz porque eu achei absurdo, eu queria que chegasse na imprensa. Justamente por isso, agora, nós recebemos pelo Pajuzap e estamos aqui para tratar de um assunto tão sério, que é o crime de pedofilia, dessa vez filmado. Aquela pessoa que faz isso, que demonstra a intenção de ajudar, ela pode ficar livre de responder pelo crime? O Estatuto da Criança e Adolescente, ele abre uma exceção. Ele diz que não configura o crime quando o compartilhamento ou armazenamento desse material se dá com o fim de acionar as autoridades para a apuração do fato. Mas isso precisa ficar muito demonstrado. Porém, é necessário entender que esse compartilhamento ele tem que ser feito com essa finalidade dirigida à autoridade policial. Fazer, por exemplo, compartilhamento em grupos ou em outros, isso não é promover a busca da responsabilização e da apuração do fato. Então, é muito importante que as pessoas que estejam em casa entendam que, se tiver contato com esse material, o correto é levar até as autoridades, para que elas possam apurar esses fatos. Então, levar o fato ao conhecimento das autoridades, de fato, exime a prática de um crime, porém, o compartilhamento, nesses modelos atualmente, não. O simples e mero compartilhamento com a intenção hipotética de que está ajudando pode constranger a pessoa que está fazendo isso, constranger, que eu falo, do ponto legal. Doutor Bruno Mina, obrigada pelas suas informações. Eu vou voltar para o estúdio aqui com o Edson, porque ficou claro para mim, né? Quando ele disse que, se compartilhar para a autoridade policial, a pessoa pode ficar isenta de responder criminalmente, é perfeitamente compreensível, né? A pessoa, então, que encaminhou isso para a gente aqui da TV Pajuçara, com certeza tinha muito boa intenção, mas cometeu um crime, né? O crime de compartilhar conteúdo de pedofilia. A prática do crime em questão, ela leva em consideração a intenção do agente, certo? Se a intenção do agente realmente foi denunciar, é possível se defender, é possível se avaliar que a pessoa que tem leva essa intenção, que realmente não comete esse crime. Só que isso será avaliado pela autoridade policial e pelas instâncias judiciárias. O que determina nesse fato realmente é a intenção de. Se a intenção é denunciar e levar à apuração, essa pessoa não comete esse crime. Ah, então, só para deixar então mais claro agora, sim, né? Ele falou aí dessa intenção e claro que um juiz teria essa avaliação ao julgar um fato ou uma denúncia como essa. Agora, a gente não tem dúvida de que participou do crime quem estava naquela cena, seja o autor que entrou em contato diretamente com aquela criança, um menino de aproximadamente 10 anos, e também quem estava ali assistindo aquela barbaridade, aquelas cenas terríveis, doentias, e quem estava filmando também, e aqueles que incentivam. Então, estão todos ali naquela cena que a gente não queria ter aqui
assistido, mas estamos hoje alertando a você que está em casa, né? No tempo de tanto compartilhamento, o tempo todo a gente recebe conteúdo, né? Pelo WhatsApp, é muito fácil hoje você compartilhar. Pense duas ou três vezes sobre o que você está compartilhando, né, gente? Não só sobre pedofilia, mas também como outras cenas que exponham uma vítima, que sejam muito chocantes. É preciso ter muito cuidado, porque as pessoas têm direito de imagem. Então, nesse caso aí, a criança, ela fica sendo exposta. Você imagina, por exemplo, se os colegas, né, os vizinhos dessa criança recebem um vídeo como esse, como é que ele vai se sentir daqui para frente? Fora o trauma, porque ele não deve ter noção de que ali está sendo abusado, né? Ele está sofrendo um estupro de vulnerável. Então, agora uma criança não consegue entender isso. Daqui a pouco, daqui a algum tempo, ela vai perceber com toda essa comoção, né, a gravidade do assunto e ainda ficar muito envergonhado em saber que os seus colegas e familiares assistiram aquelas cenas. Então, a gente precisa, sim, ter essa noção, sobretudo no tempo de hoje, na era do compartilhamento, nessa era digital, né, Edson? Então, fica o aviso para quem hoje já compartilhou uma cena tão triste e pesada quanto essa e, claro, o chamamento para as autoridades, para o Conselho Tutelar da cidade do Pilar investigar se isso realmente aconteceu por lá e também a polícia. Porque se tem uma coisa boa que a gente podia dizer nessa história é o flagrante, é a prova do crime pelo vídeo e a facilidade agora de encontrar o homem que aparece vestindo a camisa de um bloco de carnaval que teria acontecido lá na cidade do Pilar. Então, com esse registro, a polícia pode alcançar mais rápido esse homem que vai responder, com certeza, por pedofilia.